Oi, gente, tudo bem com vocês? Se você estiver bem, graças a Deus, eu também tô bem, graças a Deus. E o vídeo de hoje, como vocês viram no título do vídeo, sim, eu dando um tour pela minha cozinha atualizada. Sim, gente, eu tô aqui na cozinha, né? E, pessoal, eu dei uma atualização aqui nela, né, gente? Eu mudei tudo, as coisinhas aqui, eu limpei, gente, varri aqui. E é isso, gente. Então, eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Então, vamos lá. Gente, eu já vou começar aqui dando um tour. Por aqui, pelo aqui, acho que eu vou começar aqui por cima. Aqui, gente, tem o bebedouro. Esse negocinho de fazer café. E aqui tem, gente, o meu liquidificador que eu já usei aqui. Que foi que eu fiz como chaleira. Chaleira não, um negocinho de colocar suco. Jarra. Aí aqui a gente tem meu triturador que deixa tudo como papinha, sabe? Tritura tudo. E aqui, gente, eu não sei se eu já mostrei aqui no canal, no shorts. Eu acho que no shorts eu nunca mostrei pra vocês, né? Eu esqueci, gente. Mas olha que coisa mais linda. Sim, pessoal, simplesmente eu consegui fazer esse negocinho aqui de pão. Que eu boto o pão aqui, aí sobe assim, ó. Eu amei, achei a coisa mais fofa. Eu amei. Vocês gostaram? Mais pra cá tem o micro-ondas que eu já mostrei aqui no short, tá bom? Se você não viu, vai lá ver. E eu achei uma fofura. Gente, eu tinha comprado outro liquidificador porque sim, gente, a Ana Júlia quebrou meu liquidificador na festa de 400 e 300 inscritos. Se você não viu, vai lá ver. Mais pra cá, gente, calma aí, deixa eu ajeitar aqui o celular. Mais pra cá tem essas garrafinhas que é das Babies. E, gente, não ligue pra minha voz que eu tô... Não sei se eu sou um pouquinho rouca. Tá bom, gente, então não ligue pra minha voz que eu tô um pouquinho rouca. E tá frio. Mas voltando aqui. Aí tem essa garrafinha que é das Babies. Que quando a gente vai sair, a gente leva muito ela. Mas a gente leva mais essa daqui, ó. Que ela é térmica, gente. E isso aqui, a tampinha dela é um copinho. E é muito bom, gente, sério. E ela é térmica. E é muito bom. E daqui a pouco, gente, eu mostro o que tem nessa bolsinha. Porque ela tá balançando aqui. Mais pra cá, gente, tem esse negocinho aqui, esse potinho. Que fica aqui. Que eu coloquei remédio. A vitamina das Babies, que as Babies tomaram hoje de manhã. Aí, gente, mais pra cá tem a mamadeirinha das Babies e as garrafinhas. Aí, gente, virando pra cá, temos esse negocinho aqui, né, gente, que eu tirei a porta, que era um armarinho onde tava as comidinhas. Mas eu tirei porque tem um novo lugar para colocar elas. Então, eu vou deixar pro final para mostrar pra vocês. Aí, pessoal, tem esse óleo, né, que aqui é todos os temperos e outras coisas. Aqui, gente, eu coloquei os palitinhos pra pendurar assim, pra ficar desse jeito, ó, pra colocar xícaras, colherzinhas de fazer receitas. E é isso. E aqui dentro pra você colocar outras coisas. Vindo pra baixo, né, na área aqui do fogão. Aqui no fogão, gente, temos o fogão, né, de madeira. E aqui, gente, eu troquei as panelinhas, eu troquei por essas, que tava mais bonitinho, né? Aí aqui no cantinho, como não tinha nenhuma panelinha diferente dessas aqui, eu coloquei uma plantinha. Olha que fofinha. E mais pra cá, né, gente, eu só mudei uma coisinha aqui da pia, né? Que, ó, gente, vocês já estão acostumados a ver, né? O detergente. Ou a buchinha. Ela é muito gostosa, a gente fica apertando assim, ó. Muito boa. Aí, gente, vindo pra cá, né, tem a coisinha, taubinha de madeira. E mais pra cá, eu resolvi fazer outro buraquinho, gente, pra colocar esses talheres aqui. Que, tipo assim, tá separado, né? Desse ladinho aqui, que fica escrito aqui, é os talheres que as Babies comem, almoçam. E esse lado aqui, ó, desse ladozinho aqui, é que eu faço arroz, né? Que é aqueles talheres que, tipo, é colher de pau, vocês estão vendo aqui. Concha, fica essas coisinhas. Mas é isso, gente. E mais pra baixo aqui temos o fogão. Aqui embaixo eu coloquei essas coisinhas, ó. Aí mais pra cá a gente tem a gavetinha. Essa gavetinha,
Aqui fica cereal, essa aveia em flocos pra fazer papo de aveia. E aqui, gente, fica essas tortinhas que eu já ensinei aqui no canal como é que faz. Aí mais pra cá a gente tem esses palitinhos de fósforo, porque eu posso fazer alguma receita, alguma coisa com ele. Aí se eu achar alguma receita que usa ele, aí eu já tenho aqui na minha cozinha. Ah, gente, e agora, gente? Eu vou vir pra cá. Que aqui, pessoal, é a área do café. A área do café antes ficava no chãozinho ali, né? Mas agora ela fica aqui. Aqui fica a farinha, né? Que antes ficava o leite pó, mas tá aqui a farinha agora. E, gente, aqui tá a coisinha, né? Que eu esqueci o nome. Mas esquece. Aqui tá a minha cafeteira. E aqui tá o açúcar e o café e os ovinhos. E esse paninho quadriculado que eu achei uma fofura. Mas é isso. Eu não vou dar tanto tour pela geladeira porque eu tô pensando em fazer um short dando um tour pela minha geladeira, né? Mas como hoje não é dando um tour pela minha geladeira, esquece. Aqui é meu tapete, né? Bem fofinho. Ah, gente, e vamos mostrar agora, né? Aquela bolsinha ali, ó, que tava pendurada ali. Então, vamos lá. Que quando eu tava aqui em cima, eu esqueci de mostrar ela. Mas aqui, gente, ela é penduradinha aqui, ó. Por esse negocinho. Aí, ó. Foi minha mãe que comprou pra mim, gente. Eu achei uma fofura. Aí, gente, pra cá fica o meu caderninho de receitas. E só. Aí aqui, gente, fica aqui esse negocinho também, que é um preguinho. Fica pendurado essa taubinha. E essa faquinha. E é isso, gente. Agora, gente, vamos... Ó, já dá pra ver a metadezinha daquele negocinho ali, né? Vocês já estão sabendo o que é? Então, vou mostrar aqui pra vocês. Tcharam! Sim, gente, é um armarinho. Quem acompanha muito eu aqui no canal, gente, viu que eu não tinha um armarinho antes. Mas agora eu tenho, gente. Deixa eu mostrar a primeira parte de cima. Aqui na parte de cima a gente tem o achocolatado, tem os pãozinhos. Aqui, gente, fica a airfry. E aqui é a batedeira, né? Porque eu deixo ela aqui, gente, porque as babies amam bolo. Aí, às vezes eu faço um bolinho, né? Bem gostoso, pro lanchinho da tarde. Esse paninho que fica em cima da geladeira, eu coloquei aqui, olha que fofura. Agora eu vou pra dentro do armarinho, né? Que tem esse puxadorzinho aqui. Aí, vamos ver. Aí, aqui, gente, tem uma divisória. Aí aqui, pessoal, tem que fica os copinhos. E as panelinhas e os pratinhos, gente, ó. Os pratinhos lá atrás. E aqui fica isso, gente. Eita, fecha aqui. Aqui, pessoal, eu gosto mais de puxar por aqui, porque aqui pode cair o puxador, porque é muito durinho. Aí aqui, gente, fica as comidinhas, ó. Tem os biscoitinhos, arroz, feijão. Tem azeitona, tem caixa de bombom que tá ali, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Caixa de bombom. E as comidinhas. E é isso que tem aqui. Mas, pessoal, eu achei a coisa mais fofa esse armarinho. Vocês gostaram, pessoal? Eu amei, meu Deus do céu. E o bom é que ele tem uma divisória aqui, ó. Vocês estão vendo? É muito bom, gente. Amei. Agora vamos por último cômodo da casa. Quer dizer, da cozinha. Que é o último lugarzinho, gente. Que é muito importante. Eu tinha falado cômodo, mas desculpa aí. Que é a mesa, né, gente? Que, gente, tem esse quadrinho aqui, ó. Que eu mostrei aqui pra vocês. Ó, ele é fofinho. Sei lá, gente, é como se tivesse uma tinta jogada aqui, né? Mas ele é bem fofinho. Aí aqui, gente, na mesinha tem a fruteira, né? Que eu coloquei nesse potinho aqui. E aqui, gente, é um armarinho. Aí dentro dele eu guardo os sapatos. E é isso. Gente, foi esse o tour pela minha cozinha. Foi bem rapidinho, né? O vídeo nem tá assim tão longo. Mas eu espero muito que vocês tenham gostado. Gente, vou tirar aqui uma fotinha que tá muito fofa. E, gente, né, o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Mas eu vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum de novo. Gente, antes de dar o beijinho,
né, que eu sempre faço assim. Um beijo, fique com Deus, até a próxima. Eu sempre faço isso. Mas, gente, por favor, compartilhe pra todos os amigos e familiares, pra gente chegar a 500 inscritos e a gente comemorar, né? E fazer aquele bolinho gostoso. Mas, um beijo, fique com Deus e até a próxima. Tchau!